Galera, mais um vídeo de Clash Royale. Eu sou o Arthur e no vídeo de hoje trago pra vocês, galera, a nova tela de carregamento. E obviamente eu vou formar um deck completo com essa tela. Aí você vai falar pra mim: Arthur, bom, mas só tem aí, sei lá, 3 goblins aí. Você consegue no máximo nessa tela pegar 4 cartinhas aí e fazer um deck. Só que tem um segredo por trás dela. Essa daqui, galera, é a foto original dessa mesma tela de carregamento, só que de forma totalmente aberta, comemorando ali a festa de 7 anos, né? Então tem todas as cartas pra gente conseguir montar um deck, começando aqui na parte de baixo, pelo mago, o bárbaro, as arqueiras e o corredor. Primeiras 4 cartas do deck montado, então vamos lá ver qual que é as últimas 4 cartas para formar esse deck da tela de carregamento. Próxima carta dentro das imagens, obviamente que a gente pode observar aqui os goblins na parte de baixo. Então a gente tem tanto os lanceiros quanto os goblins da faquinha. Então a gente vai eleger aí os goblins da faquinha para formar esse deck. A gente tem o goblin com dardo, a jaula de goblin também e o goblin gigante. Além disso, se você der um zoom, você vai ver mais goblins lá em cima, um balão goblin, que a gente podia considerar um balão caso faltasse alguma carta, e até mesmo um esqueletinho que tá bem sozinho lá em cima sobrando. Mas como é a festa dos goblins, galera, não vou substituir nenhum goblin por esse esqueleto, então na tela de carregamento só ficou faltando o esqueletinho. Pronto, galera, deck formado. Ficou um deck extremamente maluco, um 4.0 com 2 condições de vitória, 1 construção e 0 feitiço. Eu sinceramente acho que isso aqui vai dar muito ruim, mas como a gente tem que fazer de acordo com a tela do carregamento, vamos ver se dá bom. Ah, e quero lembrar pra vocês, galera, que o novo passo de batalha também com novas ofertas aqui, como por exemplo essa torre aqui, ou até mesmo se você vai comprar gemas, para comprar essa oferta de 2 banners mais um emote, além de várias outras ofertas que tá aqui embaixo, é muito importante você vir aqui no final da loja, colocar o código ARTUBE, você vem aqui em apoiar, lembrando que esse código tem que ser renovado a cada 7 dias, então antes de fazer sua compra, dá essa moral de colocar o código ARTUBE aqui, porque me ajuda pra caramba, e todo mundo sabe que colocou o código, bate o recorde de troféu na temporada. Vamos lá, rapaziada, primeira partida aqui com esse deck da tela de carregamento maluco. Estamos aqui no push, pegamos aí o nosso primeiro oponente. Como é um deck 4.0, eu não vou começar logo de cara jogando assim tão rápido não, eu vou esperar ele jogar. Beleza, ele colocou um lava, então com isso eu vou atacar ali com o meu corredor. Beleza, ele colocou ali um lenhador. Eu vou estar colocando um goblin com dardo bem aqui, porque o goblin com dardo vai dar conta daquele lado ali e também vai vir pro outro lado, pelo menos é o que eu espero, tá? Vamos colocar esse maguinho aqui. Eu coloquei as arqueiras para tentar defender aquele nosso goblin com dardo, acabei não conseguindo, né? Mas tudo bem, o mago vai dar conta disso tudo, maravilha. O que foi bom, mano, a gente até que fez uma defesa interessante, já que ele tinha uma máquina voadora que podia me atrapalhar pra caramba, tá? Provavelmente o nosso oponente vai ter ali um exército, alguma coisa nesse sentido. Então o que que eu vou fazer, mano? Eu vou colocar esse goblin gigante aqui. Já vou colocar isso aqui também, pra conseguir já ir matar logo ali. Belezinha, tranquilidade. Tá, mano, até que foi um ataque bom. Ainda mais se a gente matar esse bebê dragão, pode ficar melhor ainda. Beleza, conseguimos ali matar. Agora eu vou dar um corredor aqui pra gente já aproveitar que ele tá sem exército e sem o morceguinho na rotação, e já vamos conseguir ali dar um dano melhor na torre dele. Eu vou colocar essa jaula aqui porque, além de defender, obviamente, esse lenhador, a ideia é que saia um brigão e ele tenha que se preocupar com esse brigão. Beleza, ele colocou uma máquina voadora. O que eu vou estar fazendo aqui vai ser colocar apenas arqueiras aqui nessa máquina voadora dele. Beleza, colocamos ali num time até que ok. Ótimo, e mano, agora ele provavelmente vai ter ali mais uma vez pra jogar pra cima da gente outro lava round. Só que o que eu reparei é que como ele tem aí um lava e com essa combinação, provavelmente ele vai ter um lava clone, tá? Tá meio que na cara isso aí. Eu vou colocar os bárbaros aqui dividido. Esses bárbaros na verdade é pra futuramente a gente defender esse mago, né? De um possível bebê dragão. A gente coloca o mago bem aqui no cantão pro goblin com dardo ficar aqui, ó, bem separado também. A ideia é não dar valor de bola de fogo e pegar nos dois. Pelo menos essa é uma ideia principal. Acabei vacilando com isso, né? Com essa minha principal ideia. Vamos colocar isso aqui. Beleza, o goblin gigante precisa pelo menos matar aquela máquina voadora, já seria interessantíssimo pra gente. Maravilha, rapaziada, conseguimos ali matar. Eu vou colocar isso aqui rapidamente. Vamos colocar os goblins para se ele colocar um exército. Beleza, o que foi melhor, né? Ele vai tomar o dano e não conseguiu ter esse bebê dragão vivo. Agora a gente tem um goblin com um dardo aqui, galera, e ele tem pouquíssimas coisas para defender esse nosso próximo ataque. Eu vou colocar isso aqui para ele não gastar bola de fogo ali meio que com valor. E nosso oponente, acredito que inclusive já tenha até desistido, rapaziada. Na primeira partida isso aqui acabou dando bom demais. Eu não sei nem como que isso aqui pode dar bom contra alguém, mas contra esse lava clone acabou dando certo. Se tivesse até mais um segundo, daria 3 coroas. Primeira partida começamos com o pé direito, meu filho. E galera,
galera, eu quero agradecer os 10 últimos inscritos do vídeo de ontem. Se você quer tentar aparecer no vídeo de amanhã, clique nesse botão vermelho aí embaixo, inscrito, inscreva-se, que amanhã eu tô dando mais 10 salves. Um deles pode ser você, já se inscreve aí nesse botãozinho aí embaixo. Beleza, clã? Na segunda partida a gente já chegou aqui no nível 14, não, ainda não chegamos, eu acho que falta uma, não sei. Na real, vou falar, vou ser bem sincero pra vocês. Quando eu terminei a partida anterior, quando eu vim aqui pra essa próxima partida, apareceu a gente abrindo aquela portinha de nível ali. Eu achei que era 14, posso estar aqui me confundindo então. Mas vamos seguir o baile, né, mano? Eu vou colocar essas arqueiras aqui divididas e vou esperar pra ver se ele vai jogar alguma carta, já que eu coloquei essas arqueiras. Como ele deu esse gigante esqueleto, eu vou dar um corredor do outro lado pra dar uma quebrada no combo dele, coisas nesse sentido. O corredor vai bater pelo menos duas vezes naquela torre, o que já é bom negócio aí pra gente. Eu vou esperar a partir de agora, vou colocar aqui um Goblin com dardo chamando atenção pra cá. Eu vou colocar os bárbaros em cima disso tudo pra gente conseguir parar aquele esqueleto gigante. Maravilha, até que a gente parou com qualidade. O grande lance é que eu acredito que o nosso oponente ele esteja jogando com um terremoto. E se de fato for isso, pode me atrasar pra caramba aí contra um possível corredor dele. Agora é o seguinte, como ele gastou esse tronco, o que, que eu vou fazer? Eu coloco o Goblin gigante, coloco ali os Goblins e também as arqueiras. Eu acho que é uma boa jogada, porque a gente vai pegar muito valor nessa brincadeira. Pegou os goblinzinhos ali na torre, é o que eu falei pra vocês. Se ele gastou ali aquele tronco, a gente aproveita pra punir o nosso oponente, o que foi muito bom, por sinal, né? E agora, mano, ele também não tem um canhão na rotação, então a gente pode aproveitar e dar um corredor. Porém, você vê que eu tô segurando minha onda aqui pra não sair atacando, já que o nosso oponente aí pode ter, tipo, um elixir e me atacar rápido também, né? Vamos colocar isso aqui. Mano, foi muito bom isso aí, porque a gente conseguiu dar dano com o corredor também. Agora, de fato, apareceu ali o terremoto dele, que tava meio óbvio que ele teria, né? Eu vou tentar aqui ativar a torre se ficar viva aquela pirotécnica. Ficou vivo, a gente coloca o Goblin com o dardo aqui. Maravilha, ativando a torre já me ajuda muito. Cara, já ativou a torre ali, já me ajudou bem, hein, mano? Vamos colocar esse mago aqui, ele deve dar um gigante esqueleto de trás aí, provavelmente. Dependendo do que ele fizer, a gente vai dar um Goblin gigante e depois aí um corredor. Beleza, a gente já coloca o Goblin gigante, já coloca essas arqueiras aqui fazendo a função. Já vou colocar um corredor lá do outro lado e vamos ver o que, que ele vai fazer em relação a ele. Colocou ali uns esqueletinhos. Cara, esse corredor do outro lado foi muito bom, o Goblin gigante chega na torre e dá dano também. Excelente, Goblin gigante, a gente coloca aqui os bárbaros também. Maravilha, tomara que não bata nenhum, ótimo. Mano, e olha aquele lado, eu não tinha reparado que tinha dado tanto dano assim. Vou aproveitar então pra atacar, eu já imaginava que ele me atacaria também. A gente coloca essas arqueiras aqui. Já vou colocar o corredor lá também pra gente poder já atacar ele. Coloca o Goblin. Mano, eu não posso perder essa torre de jeito nenhum, senão vai dar um BO danado. Cara, eu acho que eu perco essa torre, tá? Só que esse Goblin com dardo pode dar muito dano lá, ele também gastou o terremoto aqui. Maravilha, Goblin com dardo, maravilha, Goblin com dardo. E GG, mano, mesmo perdendo essa torre, a gente conseguiu levar a segunda. Cara, aqueles Goblins era pra vir no time perfeito ali do gigante esqueleto voltar pra trás e eu ganhar tempo. Só que eu acabei vacilando e ele não voltou e eu perdi a torre. Só que eu já tinha dado tanto dano, tinha atacado tanto, que deu certo no final das contas. Vamos lá, rapaziada, aqui então mais um jogo. O jogo de fato tava errado ali, realmente aí não foi ainda pro nível 14, é o próximo nível que vai ser o 14, mas tá tudo certo, a gente tá quase lá já, tá? Pegamos aí o Gialu do Manicipassa e vamos colocar aqui as arqueiras nesse mineirinho e vamos ver o que, que ele vai ter pra essas arqueiras na volta. Se ele não tiver nada, a gente coloca um corredor super avançado, é a nossa ideia principal. Se ele tiver alguma construção, como ele realmente tem, né? A gente vai colocar ali um Goblin gigante. Opa, beleza, a gente coloca o Goblin gigante. Já coloca o Goblinzinho aqui também. E já coloca isso aqui também, porque ele acabou de gastar o tronco. Beleza, o Goblin gigante poderia pelo menos dar dois hitzinhos naquela torre, o que foi muito bom. Olha só, rapaziada, tá funcionando. Muito dano desse Goblin com dardo, maravilha de dano. E conseguimos já de cara pegar muito dano. E aqui é o seguinte, eu acho que ele não vai ter na rotação outra Torre Inferno. Mas se ele tiver, ele vai ficar nesse ciclo infinito de conseguir defender com a Torre Inferno e depois eu ter o Goblin gigante. Vamos ver exatamente isso, rapaziada. Só que dessa vez eu acho que ele vai ser malandrão e não vai gastar o tronco, tá? Eu tenho quase certeza que ele vai fazer isso, porque o que eu peguei realmente muito valor no ataque anterior foi de fato ele ter gastado o tronco, mas ainda assim a gente deu muito dano e não podemos negar esse dano, que foi muito bom. Aqui é o seguinte, eu vou dar um Goblin gigante e dessa vez, em vez do Goblin com dardo, eu vou estar dando um mago aqui pra matar esses... Ah, mano, agora eu vacilei, tá? Se virar ali pro essa pedra pro lado de lá vai ser bom, o problema é que se não virar vai dar BO. Beleza, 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 conseguimos levar essa torre dele. Maravilha, rapaziada. Eu vou colocar rapidão um Goblin com dardo por aqui.
Eu vou torcer muito pra gente ter Elixir o mais rápido possível, colocar isso aqui também, pra chamar atenção. Já vou colocar as arqueiras bem rápido, pra gente conseguir pelo menos segurar essa torre. Mano, se eu conseguir segurar essa torre, que seria o ideal pra gente conseguir me segurar, mano. Eu não tô acreditando que a gente segurou essa torre, tá? Tá, beleza. Ele gastou um tronco. O que que eu vou fazer aqui? Olha que loucura, mano. Eu vou colocar bárbaros e corredor tudo junto aqui. Beleza, rapaziada, beleza. Vamos pra dentro daquela torre ali. Eu já coloco um Goblin com dardo aqui rapidão, que é pra matar esse lançador, que realmente vai me dar muito trabalho. Isso pode dar certo aí se matar o lançador de fato. Beleza, deu certo. Conseguimos matar ele ali, já vamos colocar os Goblins, porque ele pode dar mineiro. Tá, a gente coloca isso aqui e isso aqui. Beleza. Eu acho que segura, hein, mano. Eu acho que isso tudo segura. As arqueirinhas aí fazendo a função. Ótimo. Vamos colocar de novo aquele ataque que a gente fez anteriormente. Maravilha, rapaziada. De novo ele colocou esse lançador ali. Vamos colocar o Goblin com dardo mais uma vez pra levar logo esse lançador pra casa. O corredor tá batendo pra caramba. E agora não dá mais tempo dele fazer nada, porque ele gastou o mago elétrico lá. Acabou aí se perdendo no ataque. O maguinho já faz a função. E GG, galera, levamos mais um jogo. Mano, que deck maluco é isso, cara? Goblin gigante com corredor. Os caras ficam tudo perdidos. Ele até tem torre inferno, mas não entende muito como ele mesmo tem que defender. Então a gente aproveita disso, leva a partida pra casa. Não tem jeito. Mais um jogo que lançamos aqui, o Baby Loon Blue. E aqui não temos nenhuma condição de vitória para iniciar, então seria até interessante se a gente esperasse para ver qual que vai ser a dele, tá? Por enquanto ele não tá fazendo nada, a gente pode dar umas arqueirinhas de trás, né? Geralmente isso funciona. O problema é que ele já colocou agora um quebra-muro avançadão. Beleza, a gente conseguiu defender de boa. De boa, é. De boa não, gastamos até que um elixir a mais, né? O que eu vou fazer? Eu vou fazer o mesmo esquema, né? Ele acabou de gastar o tronco, a gente dá um corredor daquele lado lá. Ele deu um mineiro aqui. Esse corredor pode fluir grandão. Eu vou colocar o Goblin gigante aqui pra ajudar. O corredor já bateu lá, o que foi bom. Cara, como ele gastou ali esse tronco, mano, eu posso meio que dar uma aproveitada e tentar dar uma forçada pra torre dele. Eu acho que ele não vai ter... Ah, ele já teve ali o tronco agora na rotação. Se matar o eletrocutador da frente seria interessantíssimo pra gente. O problema é que não matou. Mas até que a gente deu um dano a mais ali naquela torre do lado esquerdo, né? A gente tava atacando primeiro a torre com 2.900. Mas no final de tudo acabou dando certo. Beleza, a gente já faz essa defesa. Vou ter o contra-ataque bom ali do corredor. Vamos fazer exatamente isso então. Já dá um corredor ali pra cima daquela torre. Ele tá com pouquíssimo elixir. Então a gente consegue dar muito dano com esse corredor. Maravilha, rapaziada. A gente conseguiu dar um dano muito bom. Ele tá com o lenhador mais mineiro, que não é tão comum essa combinação. Ainda não precisei usar meus bárbaros nem o mago. Mas eu creio que logo logo a gente vai precisar usar sim. Principalmente se ele fizer ataques aí com muita pressão no dobro de elixir. Vamos colocar o Goblin com o dardo avançadão pra gente conseguir pegar dano naquela torre, que é o que a gente realmente precisa. Como ele gastou isso aí, agora vale muito a pena a gente fazer essa jogadinha aqui. Colocar isso aqui também. Beleza. Tá, o problema é que esse Mega Cavaleiro ele tem que ir lá no Goblin... Beleza, beleza. Eu só preciso matar esse Mega Cavaleiro o mais rápido possível e não deixar ele ter volta aí com valor. Eu acho que deu bom, cara. Eu sendo bem sincero, eu acho que vai dar bom isso aí. Vamos dar o Mago aqui e já vamos colocar isso aqui também. Beleza, a gente coloca ali um mago de valor, né, na partida. E eu já vou dar um corredor novamente nesse jogo aqui, porque a gente precisa de fato do dano e aproveitar que ele tá gastando elixir o tempo todo. Talvez ele coloque ali um quebra-muro agora, tá? Beleza, vamos colocar isso aqui, isso aqui. Vamos colocar isso aqui também, pra gente conseguir ali ganhar tempo de jogo aí nessa partida. Cara, o problema é que ele me atacou muito bem agora. E esses bárbaros meio que não deu uma servida pra nada, mano. Opa, matou ali, beleza, o corredor tem que bater. Cara, eu consegui segurar isso, eu não sei nem como. Vamos colocar isso aqui pra matar logo. Beleza, rapaziada, isso aqui tá dando muito bom. Mesmo ele gastando esse tronco, eu acho que a gente consegue segurar. Vou colocar os bárbaros aqui atrás pra conseguir segurar essas biribinhas. E mais uma partida pra gente, mais um jogo, mais uma vitória. Mesmo ele tendo mega cavaleiro, eletrocutadores aí, veneno, morcego, não teve jeito. E a gente ganhou mais um jogo, mano. Que isso? Vamos lá, clã, jogo bom, é jogo rolando. Pegamos aqui o Skinner do clã Burn City. E aqui a gente pode começar ou com o Goblin ou com arqueiras. Como tá começando com arqueiras e tá funcionando, a gente coloca elas novamente em campo. Será que ele tem ali um tronco, alguma coisa assim? Cara, ele teve isso aí, então vou colocar os goblinzinhos e já vou dar um corredor também. Eu acabei vacilando, na verdade, eu cliquei no corredor primeiro, mas aí acabou indo os goblins, né? Então, meio que eu que errei de fato. Vamos colocar agora essa jaula aqui. E o mago aqui. O mago vai fazer a boa nos morcegos e também no mega.
E a defesa foi completa. O lance é que ele tem flash, então eu tenho que ficar bastante de olho nessa flecha dele. E ele também tem mega, outra coisa que eu tenho que ficar muito de olho também, tá? Eu vou colocar os bárbaros aqui. Eu acho que ele não vai ter o mega agora na rotação, pelo menos não deveria. Vamos colocar os goblins aqui para fazer uma ativação do churro que vai me ajudar pra caramba essa ativação. Se matar o goblin com dardo, eu já tô bem feliz, sendo bem sincero pra vocês, tá? Só de matar o Goblin com o dardo já me ajuda demais. Eu vou colocar o corredor porque eu não tenho certeza se ele tem muito elixir pra defender esse corredor. Ou se ele já tem 7 do Mega. Tá, o corredor bate pelo menos uma. Será que bate mais uma? Tá, não bateu outra vez. Então, como eu tenho a torre ativa, eu dessa vez posso colocar a jaula mais aqui, ó. É, vai dar igual, né? Colocar no mesmo lado. Vamos colocar. Os morceguinhos ali praticamente já vão morrer também. Beleza, conseguimos ali segurar esse mega. Beleza, ele não pulou, mano. Que susto que eu tive aqui dele não pulando ali desse jeito, tá? Agora é o seguinte, mano. Eu posso, inclusive, atacar ele agora fortemente com isso aqui e isso aqui. Porque ele não tem mega na rotação. Então a gente pode aproveitar muito bem disso. Tranquilo, vamos colocar ali. Na verdade eu não vou colocar mais nada, eu vou só segurar minha onda aqui porque eu gastei muito elixir. E provavelmente ele vem de corredor, né? Eu acho que é a ideia principal dele a partir de agora. Então vamos colocar isso aqui. Vamos colocar isso aqui também. Já coloca ali aquelas arqueiras para fazer a função. Certo? Eu já vou dar um corredorzinho aqui, porque eu acho que é uma boa oportunidade de a gente pegar mais um dano naquela torre, mesmo que ele tenha um mega. E esse Goblin com dardo já vai me ajudar pra caramba, mano. Beleza, eu posso colocar isso aqui. Acho que seria o ideal pra gente. Dou um Goblin com dardo aqui. Já dou uma jaula aqui também. Beleza. Tá. Essa partida aqui não tá tão fácil quanto as outras, né? Acho que muito é por causa da flecha que ele acaba tendo. E também, além da flecha, ele tem o Mega. E esse Mega tá me complicando realmente, mano. Vamos colocar isso aqui. Mano, ele gastou o relâmpago na hora. Eu não sei se ele vai ter elixir tão rápido pro corredor. Ele não teve elixir tão rápido. Mesmo que ele coloque morcego, já vai dar GG. O corredor bate naquela torre, mano. Essa foi por muito pouco. Vamos colocar mais um goblin com dardo. Vamos colocar isso aqui, ó. Porque a gente consegue, com isso, já forçar. Mesmo que ele tenha um mega, a gente consegue forçar bem pra pelo menos dar um hit naquela torre. Vai conectar. Bom jogo, rapaziada. Que vitória que a gente teve nessa partida. Aí o goblin gigante chegou a conectar. Cara, eu simplesmente ganhei quando ele deu o relâmpago e ficou sem elixir nenhum, e foi justamente na hora que eu ataquei. Não tive problema em perder o mago, ele só servia pra me defender mesmo. Nessa partida não era nem tanto pro ataque assim. Ganhei bastante valor quando ele fez aquela troca, e aí aproveitei pra punir ele, e no final deu certo. Mano, cara, de verdade, eu não esperava que esse deck ia dar tão certo no final das contas. Então é isso, clã, deixa nos comentários o que você achou aí do deck da tela de carregamento, mano. Que deck maluco que deu tão certo desse jeito. Poucos decks de tela de carregamento eu já trouxe aqui pro canal deu tão certo quanto esse, mas comenta aí que eu quero saber a opinião de vocês também. E lembrando, rapaziada, muito importante deixar o like nesse vídeo pra ajudar aqui o canal a crescer cada vez mais. Se inscreve no canal se você ainda não for inscrito. Eu tô indo nessa, aquele abraço, valeu, é nóis. Tamo junto!